Esse vídeo faz parte de uma playlist onde eu pego as rotas do modo rivais e corro uma volta para ver quanto de crédito eu recebo. Quando for seguro, dê meia volta. Você quer aprender a mexer nas ferramentas Photoshop, Illustrator, Premiere e WordPress, mesmo sem saber de nada, se destacando no mercado como designer, ganhando salários melhores, podendo ter uma renda extra, conseguir editar seus vídeos e suas fotos? O especialista em designer gráfico, com mais de 10 anos de experiência, Leandro Franco, autor do canal Como Fazer Designer, vai te ensinar em mais de 70 videoaulas. E após concluir as aulas, você ganha um certificado de conclusão. Link vai estar na descrição.